Na vice-lanterna da Série B, o Ituano entrou em campo para um duelo de 6 pontos contra a Chapecoense, que abre o Z4 da competição. Na tarde gelada de Itu, o time visitante joga uma ducha de água fria logo aos 9 minutos de jogo. Giovanni Augusto faz o levantamento, a bola fica viva na área e bate na trave esquerda de Jefferson Paulino. Sobra para Marcinho e ele faz 1 a 0. Gol! A Chape insiste. Marcelinho arrisca de longe, mas Jefferson Paulino, atento, faz boa defesa. Bomba, espalma, Paulino! O lateral Marcinho do Ituano dá um chutão para frente. Tony Anderson se livra do marcador, puxa para a perna esquerda e solta a bomba. Um golaço! Ituano 1, Chapecoense também 1. Tony Anderson arrisca, golaço! Do Ituano! Tony Anderson empata o jogo pro Galo de Itu! O Galo de Itu volta mais ligado no segundo tempo. E Ian Rolim obriga Gasparotto a fazer uma defesa difícil. Ian Rolim tem a chance, ele bate no canto, espalma Gasparotto! O Ituano pressiona. Neto Berola bate, Gasparotto faz nova defesa. Para o Tony Anderson, sobrou o Neto Berola no canto, Gasparotto de novo! O capitão da Chape, Bruno Leonardo, faz uma falta dura em Tony Anderson. Como ele já tinha cartão amarelo, acabou expulso pelo árbitro André Luiz Policarpo Bento. Com um jogador a mais em campo, o Ituano se lança ao ataque com Cauã Richard. Ele toca para Tony Anderson, que ajeita para Bruno Xavier. Ele se livra do zagueiro e bate na saída do goleiro. Da finta vai marcar, bateu, golaço! Gol do Ituano! Bruno Xavier tem a 11 estampada na camisa. Depois de mais de 1000 dias, o Galo de Itu ganha um jogo de virada. Final, Ituano 2, Chapecoense 1. É um recomeço para nós, é um retorno. Nosso grupo é muito trabalhador, muito mesmo. A gente se dedica demais no dia a dia. Isso não é da boca para fora. Quem está no dia a dia acompanha a gente, sabe que é verdade. E com certeza é um recomeço para nós, é um novo turno. Mas com certeza é o pé no chão. Tem muito trabalho pela frente, tem muitos jogos a ser disputado e pezinho no chão e humildade para a gente seguir firme e forte. Essa vitória de 2-1 sobre a Chapecoense é muito importante, primeiro, porque o Ituano fazia mais de um mês que não vencia. O último triunfo havia sido contra o Botafogo de Ribeirão Preto, aqui mesmo no Novelli Júnior. Agora, começando o segundo turno, a equipe ainda não sai da zona do rebaixamento, ainda é o vice-lanterna, mas essa vitória dá um novo ânimo para os jogadores. Os jogadores estão de parabéns aí pela partida. Esse pacto, esse recomeço é de verdade mesmo, sabe? Nós fizemos partidas anteriores boas, com performances positivas, que os resultados não estavam vindo. Hoje, aliou as duas coisas. Bom, é o seguinte, o Tigrão estava na transmissão do Leandro Boles pela Band para todo o Brasil. Ituano venceu e convenceu. Venceu e convenceu. O CH também estava. Ah, é verdade. O CH também estava, porque nós fizemos o jogo aí em dois, né? Que problema do chinelo, como, lá. Como sempre. O problema do... Bom, é o seguinte, convenceu, virou o jogo, começou muito instável, a Chapecoense foi bem até, foi melhor do que o Ituano até 30 minutos, depois o Ituano equilibrou, acho que o Alberto Valentim mexeu muito bem no time no segundo tempo, aí a Chapecoense perdeu um zagueiro expulso, para mim de forma absolutamente correta, e a gente até previa na transmissão que o Ituano ia ganhar o jogo. E ganhou 5 jogos sem marcar um gol, consequentemente, 5 jogos sem vencer, porque quem não marca gol não vence. Fez 2, o Tony Anderson fez o primeiro gol e fez a parede, o pivô, o tapa genial para o segundo gol, foi o craque do jogo, foi o destaque da partida, e o Ituano respira e venceu realmente com
todos os méritos, especialmente por aquilo que realizou depois dos 30 do primeiro tempo, para frente, durante todo o segundo tempo, foi melhor e ganhou com autoridade. Ou não, CH? Mexida, né, letal, eficiente, inteligente do Alberto Valentim no intervalo do jogo. Ele interrompeu o problema que estava acontecendo no meio campo, mudou o jogo na segunda etapa e vitória absolutamente correta de um time que agrediu mais e foi mais organizado.